Valeu, galera, beleza? Bom dia a todos. Quero apresentar esse facão aqui a vocês, que foi uma ferramenta produzida por meu amigo Lucério Cutelaria, Casa da Árvore, certo? E ele é um facão mateiro, é o MDC 14, mateiro da Caatinga, 14 polegadas ele tem. É um facão, foi criado por eu e ele, certo? É uma mistura de parangue, um condor parangue com uma mistura de facão do Rambo 4. É um facão de 14 polegadas por 6 milímetros de espessura. Tem esse cabo aqui de roxim com esse quebra-crânio e esse fiel de couro. Essa bainha aqui foi produzida por meu amigo Cílio Coreiro, certo? E é um facão que muito robusto mesmo, um facão estilo mato mesmo, muito pesado para quebrar lenha, certo? Vou mostrar para vocês aqui um pouco a robustez dele. Pegando aí. Beleza, galera? Isso aqui é madeira da Caatinga, madeira seca, jurema. Aqui o fio, ó, perfeito, ó. Então, galera, é isso aí. Madeira da Caatinga, mostrando aqui seu facão aqui. Esse facão aqui eu já tenho ele aí há um ano e meio, mais ou menos. E estou mostrando praticamente ele agora, certo? Valeu, trabalhem com proteção e o ideal é usar óculos.